Fala galera, beleza? Tá falando é o Lucas e hoje vamos começar aqui um vídeo de Last Day. Faz um tempo que eu não jogo, a última vez que fui ver tava assim minha casa, então tem um zumbi aqui fora, vou chamar ele pra treta aqui, ó. Opa, vamos ver, tem que acostumar aqui que é um computador mais diferente, o telefone queimou. Vamos ver, toma, toma, toma. Foi minha casa, como é que fica, velho? Faz... Ah, tá, o sangue sai. Mas o corpo não sai. O corpo não sai. Enfim, vamos ver já o que tem no rádio aqui também. Mas eu rodar isso daqui é muito ruim. Não tem barra criada, não tem barra de alumínio, não tem fio de ar, não tem circuito. Sucesso. Eu vou cancelar. Vou cancelar. É tudo que temos por hoje. Preciso de água, preciso de tudo. Pô, começa assim, né? Primeiro, tem alguma coisa no meu mochila? Tem uma água. Caraca! Mas eu vou levar comigo umas duas. Esse aqui eu vou guardar lá. Cadê? Preciso ir no banheiro. Vai. É. Vamos ver aqui. Se eu não me engano, esse aqui é uma loja de armas. Armas assim, de mão. Vamos ver. É, exatamente isso. Só que lógico que eu não quero levar um taco daquele, né? Eu quero levar uma arminha melhor. Acho que vou levar isso aqui. Porque eu não quero gastar muita coisa. É, tranquilo aqui, uma grátis. Vamos ver o que tem de bom aqui. Não tenho nada, como vocês podem ver. Basicamente nada. O que tem aqui? Fala que tem comida. Tem comida. Pelo menos isso. E, caraca, água assim, eu tenho de sobra. Eu acho que tá bom. E agora eu tenho um bolso extra. Caraca, eu tenho dois? Como assim? Era só um? Ah não, era... Ah... Caraca, eu tô com fome. Deixa eu dar uma olhada aqui na minha bolsa que eu posso botar aqui. Não fiz mais nada. Vou botar outra arma, não vai que acaba, pô. Tô com medo das duas acabarem lá. Vou pegar uma mais... Ou melhor. Eu vou levar isso aqui comigo. Eu vou deixar isso. Porque é melhor sobrar do que faltar. Beleza. Água aqui de hockey. O que tem aqui mesmo? Machado. Martelo. Minha base tava bem ruimzinha. Uma mochila tá bom. Precisava de roupa, né, mais. Isso aqui que é... Vamos lá, né? Vamos lá. Vamos ver se a gente acha alguma coisa já da moto. Se achasse alguma coisa da moto, cara, ia ficar bom. Eu precisava... Caraca, eu não sabia que isso aqui é um hotel, what? Vou gravar um vídeo no hotel aqui ainda. A prisão eu sabia que já tinha, mas o hotel não sabia não. Deixa nos comentários aí se você quer um vídeo no hotel ou na prisão, né? Prisão não, na esqueci o nome disso aqui. Departamento policial. Vamos correr até lá. Porque... Bem, porque eu quero. Esse aqui eu acho que eu não fui ainda. Caraca, eu poderia ir aqui, né? Foi pra mim ter ido ali.
Agora deixa. Vamos correr lá. Vamos entrar aqui daquele jeito. Vai, corre, corre, corre. Vim em busca de madeira. E ferramenta. E coisas da moto, né? Principalmente. Eu quero terminar minha moto. Vamos. Calma aí, preciso ver. Pembadona. Ai, tem que pegar tudo. Caraca, eu não vi o alce. Ah, vou matar aquele lá primeiro, né? Zumbi rápido. Dá 5 pauladas. 1, 2, 3, não, 4. Pô. Colei erradamente aí. Tem que rotacionar ele. Caraca, tem 2. Se for 2 normal, tá tranquilo. Zumbi rápido. Tem 3. Trocar pra de hockey. Ela dá mais dano e bate mais rápido. Olha, eu acho que eu me dei bem. Porque eu vou rotacionar aqui. Vou bater naquele lá logo, né? Beleza. Ah, não tem que bater isso aqui, não vai ter jeito. Ele nasceu e vem em cima de mim. Aí tá de sacanagem, né? Beleza. Daqui a pouco eu já pego o spoiler ali. Tem um ali em cima, mas eu quero olhar isso aqui primeiro. Porque esse aqui que tá... Ah, eu tenho que clicar aqui. Porque esse aqui que tá... Veio fazer aqui. Isso é madeira. Tirando isso... 6 mais é verdade. Veio muita pouca coisa. Podia ser pior. Podia ser pior. Só uma. Na nuca. Vou acabar com ele logo. Um mirante. Uma só. Pá. Cadê a inovação? Não tá vendo coisas boas não. O que vocês fizeram, mano? Vocês tiraram as coisas, os itens bons do jogo. Que isso? Caraca, ali tem coisa boa, hein? Olha esse zumbi rápido. Vou fazer o seguinte, vou levar esse, pegar esse. Ah não, não é zumbi rápido não. Eu jurava que era pela roupa. Olha, tá vivo ainda. Pô, eu dei mole, hein? Vem todo mundo em cima de mim. Beleza. Eu vou pegar esse aqui do lobo, porque isso aqui tá sendo muito útil. Dois ali na frente, um heirante. Dois heirantes, né? É, tranquilão. Ah, você querendo me ver. Vai, quer ver ele? Só nada. Peraí, só tinha 2 de spoiler? Não, não é possível. Não é possível, cara. Ah. Beleza. Agora fala que tem spoiler. Beleza. Acho que logo, né? Pega, pô. Olha que sério, não é possível já ter vindo 2, cara. Os 2 foram uma porcaria. Não é possível já ter vindo 2. Não é possível, cara. É só isso. Calma aí, ó. Tem que dar marotagem. Isso aqui, ó. Só pilada. Caraca, é um vale sinistro.
E então, galera, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se você curtiu, deixa seu like aí embaixo. E bem, vou ficar coletando madeira aqui faz um tempinho, tá? E se você quiser, deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo com seus amigos. E tchau. Falou e fui.